E o sorteio exclusivo do vídeo de hoje é dessa AWP Neonor. Essa AWP está valendo R$150. E para você participar dessa AWP bem linda, é só você deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, comentar a hashtag adesivo e o seu trade link do lado. Boa sorte a todos! Quer comprar e vender skins com segurança pelo melhor valor do mercado? Utilize o Market CSGO. Nele você pode vender as suas skins pelo valor que quiser e também pode comprar suas novas skins pelo melhor preço do mercado, com muitas opções de depósito e fácil retirada do seu dinheiro. Era essa plataforma que todos estávamos esperando. Entre agora mesmo, link na descrição. Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou Saulo e Manos. Hoje eu estou aqui para abrirmos muitas caixas. Porém, no vídeo de hoje tem mais uma surpresinha pra vocês. Hoje eu vou abrir 25 cápsulas que podem vir o Crown Foil. Sim, o adesivo Crown Foil. O adesivo Crown Foil vale simplesmente R$2.000. E cada cápsula dessa custa em torno de R$62. Então coloca aí 25 vezes 62 mais 5,20 por cápsula, que custa a chave. Então vamos colocar aí, ó, 62 mais 5, vamos arredondar para 5, R$67 para abrir cada cápsula. 67 vezes 25, eu gastei mais ou menos R$1.700 para abrir todas essas cápsulas em busca de um Crown Foil, pelo menos, porque se vier um Crown Foil, eu já dou no Profit, ele vale R$2.000. Então, se você gosta desse estilo de vídeo aqui no canal, não se esqueça já, deixa aquele like, se inscreve aí no canal, ativa o sininho de notificações e eu tenho um desafio pra vocês. Se vocês conseguirem bater 10 mil likes nesse vídeo em menos de 24 horas, eu faço um segundo vídeo abrindo 50 cápsulas do Crown Foil aqui pra vocês. Então já deixa aquele like que o Saulão pode se ferrar bastante com esse desafio, hein? Ó, eu tô aqui no meu inventário, vou dar até aqui F5. Eu tenho uma página de cápsulas. Uma página tem 25 cápsulas e cada cápsula custa R$61,58. E além de abrirmos essas 25 cápsulas, vamos abrir também $700 e 700 bonus points aqui no CSGO.net. Caso você queira abrir caixas aqui no CSGO.net para ganhar aquela skin bem nice, você entra pelo link que tá na descrição e eu tenho um presente para vocês que me assistem. 35% de bônus no seu depósito. Você clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom promocional SAULO. S-A-U-L-L-O. Você vai ganhar 35% de bônus. Aí você clica em adicionar fundos à conta, caso você queira depositar por cartão de crédito ou Bitcoin. Caso você queira depositar por skins, você clica aqui em With Skins, utiliza o cupom Saulo e clica aqui em adicionar fundos à conta com skins. Caso você queira depositar por boleto bancário ou transferência bancária, você clica em Via G2 API, seleciona o boleto ou o método de depósito que você quiser, utiliza o cupom Saulo e coloca o valor que você quer depositar. Lembrando que utilizando o cupom Saulo, você participa de sorteios mensais. E o sorteio mensal do mês de julho é uma Talon Doppler no valor de R$3.200. Para participar é só utilizar o cupom Saulo no CSGO.net quantas vezes você quiser. Quanto mais vezes você utilizar, maior é a sua chance de ganhar. O cupom Saulo tem utilizações ilimitadas, então você pode utilizar esse cupom 1 milhão de vezes se você quiser. Então vamos gastar os bonus points aqui primeiro, aí a gente vai lá pro CS, abre as 25 cápsulas, depois volta aqui para abrirmos mais caixas com os dólares, fechou? Vamos abrir aqui então 10 caixas do Coldzera. Dali. Tá gravando tudo direitinho, né, mano? Pelo amor de Deus, tá assim, eu acho que sim, pelo menos. Ai, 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 Cold me ferrou, hein? Deixa eu ver, 110, dá pra abrir uma do Fallen, tá ligado? Bora. Fallenzão, me dá uma faca, pelo amor de Deus. Veio uma AWP Neonor, ok, ok. AWP Neonor não é ruim, não. $24. Vamos fazer o seguinte, vou pegar essa AWP Neonor pra sortear para vocês no vídeo de hoje. Para participar do sorteio dessa AWP Neonor, já deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, comenta hashtag adesivo e o seu trade link do lado. Vamos esperar chegar essa AWP aí então. Enquanto isso, já vamos abrindo o CS aqui pra gente abrir as 25 cápsulas de adesivos do Crown Foil. Ó, aqui estão as 25 cápsulas. E as opções de adesivos que vem nessa cápsula são todos esses. O único que vale a pena é o Crown Foil. O Crown Foil, pra vocês verem que eu não estou mentindo, realmente custa R$2.000. Tá vendo aqui? Aí, Saulão, R$2.000, mas ninguém compra por R$2.000. Compra sim, mano. Olha quem encomenda. Aí, na real,
O adesivo mais barato do Crown Foil tá por R$2.400 e tem encomenda por R$2.150. Olha só, R$2.300, R$2.200, R$2.000, tá ligado? Menos de R$2.000 é muito difícil. E os outros adesivos da cápsula, infelizmente, não pagam nem a cápsula. Olha só, o adesivo da banana vale R$55, não paga a cápsula. O Let's Roll, R$10. Tem um aqui que vale até que mais ou menos. O Bish Bash Bosh tá na faixa aí dos R$30, né? R$24. Esse adesivo aqui até que vale um pouquinho a mais que os outros, ó, 12, na verdade não vale não, eu achei que valia. Então, tipo, os adesivos aqui são na faixa dos 5, 6, 7 reais. Tem uns mais caros, outros mais baratos, mas o único que compensa é o Crown Foil. Então já vamos comprar aqui, ó, 20 chaves. E agora é a hora da verdade, depois a gente tem que comprar mais 5. Chegou a AWP de vocês, deixa eu aceitar ela aqui, ela veio veterana de guerra, porém deve valer uma graninha boa, tá? Olha só, a AWP de vocês chegou e vale R$150. Pra você ganhar essa AWP Neonor, é só você deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, comentar a hashtag adesivo e o seu trade link do lado. Então vamos lá, já chegou a AWP sua, já fez tudo certinho, então vamos pra primeira cápsula aqui. Primeira já deu ruim. Deu ruim. Segunda. Passou o Crown Foil, mano. Chicken Lover. Vem, Crown Foil, pelo amor de Deus. A gente abrir essas últimas 5 cápsulas, olha só. Vamos gastar os dólares lá dentro do CS que a gente tem aqui, ó. Vamos dar ali $811. Vamos fazer o seguinte, mano. Vamos tryhardar. A gente já tá tryhardando mesmo, só dá ali. 4 caixas de faca. 4 caixas de faca, mano. Talon Doppler. Nice, nice. A Talon Doppler é nice. $500, papito. Pitu, vou abrir mais uma. Tá, vamos fazer um contrato com essas 3 facas menos a Talon Doppler, né? Porque a Talon é nossa. Tem uma SG. Vamos tentar fazer o aprimoramento dessa SG pra uma... Vamos ver aqui, o que que dá de bom aqui. Pra uma Butterfly Case Hardened, 20%. Será que dá bom? Vamos fazer o seguinte, vamos solicitar essa Talon Doppler pra nós. Porque, né? Estourado, esquece. E ainda temos $43. Vamos abrir aqui 3 caixinhas do Saulinho no modo rápido. Deu ruim. 2 caixinhas do Saulinho. Eita, não dá pra abrir 2. 1 caixinha do Saulinho. Deu bom. 5 caixinhas do Saulinho. Deu bom de novo. 5 caixinhas do Saulinho de novo. Deu mal menos. Agora vamos esperar chegar essa Talon Doppler pra nós. Enquanto isso, vamos terminar de abrir essas 5 cápsulas, porque vai vir um Crown Foil, mano. Deus quiser. Esse adesivo vale muito mais que muitas facas do jogo, mano. Tá ligado? Tipo, muitas. Ele vale muito mais que a maioria das facas do CS. Podia vir pro Saulão. Será que é na última cápsula, mano? Na última cápsula que vem o Crown? Se vier o Crown Foil na última cápsula, eu dou todos os adesivos que vieram até agora pra vocês aí nos comentários. Uma nova notificação de troca. Chegou a Talon. Mano, ela veio bonita. Veio muito parecida com uma Black Pearl, inclusive. Ó, na verdade não veio Black Pearl não, mas veio muito linda essa Talon. Gold 0.05. Gostei da Talonzinha. Vou pegar ela pra mim, obviamente, papito. Gostei bastante mesmo da Talon. Pirei, pirei. Deixem nos comentários o que vocês acharam dessa faquinha. Eu ainda tenho R$19. Dá pra gente tentar aqui, sei lá, uma Prisma. Vai que, né? Vai que vem uma faquinha aí pra nós. O bagulho ia ser estouro. Imagina uma caixa, uma faca. Dá-lhe. Fé. Não. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Conseguimos aqui uma Talon Doppler bem linda mesmo. Conseguimos também muitos adesivos, porque a gente abriu um
25 cápsulas de adesivos. E eu consegui também uma Alp Neonor pra sortear pra vocês no vídeo de hoje. Pra participar do sorteio da Alp, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, comenta a hashtag adesivos do seu trade, link do lado. Lembrando que se vocês baterem 10 mil likes nesse vídeo em menos de 24 horas, eu vou abrir 50 cápsulas em busca do Crown Foil. Então, é isso, fica aí o desafio pra vocês. Então, manos, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve no canal. Eu vou indo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens!